Bom dia, pessoal. O amanhecer aqui na garagem da Coordenadas. Mas antes de vocês aí, ó, ver o vídeo, dá seu like aí pra nós, pra fortalecer o canal. Olha aqui, ó, a garagem, os carros aqui aguardando os horários. Os carros aguardando os horários. Aqui pra você ver aqui, ó, Coordenada. O carro que eu vou sair aqui agora, 24.400. Esse carro aqui que eu vou sair aqui agora às 7 horas. Saí aqui às 6 horas da garagem, 7 horas, saindo da rodoviária. Esse carro aqui, ó, olha pra você ver aqui, ó, carro 24.400 aqui para 7 horas da manhã de Juiz de Fora, Belo Horizonte. Trocado, carro 24.400. Olha aqui pra você ver aqui, ó. Esse aqui é o carro que eu vou sair aqui agora. Olha aí pra você ver aqui, ó. Mais um registro aqui, direto de Juiz de Fora. Direto de Juiz de Fora. Olha o cantar dos passarinhos às 5h40 da manhã. Eu vou levar ali, ó, a maritaca, os passarinhos, os canarinhos, vários outros tipos de pássaro. São vários tipos de pássaro aqui. Olha aí, escuta. Vou deixar para vocês verem o som do passarinho. Lindo, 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 lindo o amanhecer aqui em Juiz de Fora. Pelo menos aonde eu estou aqui agora, ó. Olha o canto dos passarinhos. Olha, ó. Olha que lindo. O fundo aí, ó. Ó. Olha pra você ver, ó. As maritacas voando lá em cima. Olha pra você ver. Aqui tá os carros estacionados. Olha aqui. Passarinho. Olha a arvoreda. E aqui tô eu, ó. Tô eu aqui. De novo com vocês. Então olha pra você ver aqui, ó. Eu aqui. Um abraço pra vocês todos aí. Agora aqui, ó, novamente, eu encerro aqui o vídeo aqui, mais um registro. E desejo a todos um bom dia. Obrigado a todos aí. Não esquece de dar o like aí pra fortalecer o canal. Inscreva no canal, compartilhe. Um abraço.